E aí pessoal, tudo bom? Miranda aí falando com vocês. Bom, vamos para mais um vídeo aqui e bora, sem mais delongas. Eu estou pintando uma tela, né? É uma encomenda aqui que quase vai para o chão, né? Ia virar piso em encomenda. E é o seguinte: tem gente que ainda tem dúvida, né? Em algumas coisas assim, bem básicas, mas é bom a gente ressaltar isso aí, né? Que por exemplo. Nesse vídeo aqui eu quero abordar um assunto bem interessante que é onde que você pode pintar, né? Enquanto eu vou pintando, vocês vão vendo que eu não estou com cavalete, estou pintando aqui na mesa, né? Não é por causa do vídeo nem nada, é porque eu quero fazer isso aqui mesmo. E tem tela que eu faço isso, né? Pinto no chão, às vezes coloco no chão aqui, vou pintando, tá? Não tenho muita frescura, né? E tem gente que acha que para pintar, você tem que pôr só no cavalete, né? Ó, você tem que pôr no cavalete tal, senão, sei lá o que a pessoa pensa. Eu já escutei isso até em comunidade de arte, né? Então, assim, não tem nada a ver, tá? Você pode pintar onde que você quiser. Na verdade, a tela é sua, né? Não é porque você tá pintando em pé, deitado ou agachado que ela vai ficar melhor ou pior. Né, o que vai mandar é a sua arte, né, a sua arte que manda. Não é o jeito que você vai pintar é deitado, em pé, né, que nem eu estou falando para vocês. Então, o que acontece? Essa daqui vocês podem ver que eu estou pintando ela deitada, né? Aqui eu já tenho uma prática de pintar girassol, então já faço aqui da minha cabeça mesmo e vou embora, né? Essa aqui é uma encomenda, é a tela da Ana, essa aqui, da Anne e do Kleber. Que vão lá na Paulista, são meus amigos. E tô pintando aqui, ó, do jeito que vocês estão vendo aqui, ó, tá? Ela tava ali fora, peguei ela aqui para fazer, né? Deu tempo de eu aproveitar ela. Então aí eu resolvi fazer o vídeo também, tá? Então, vocês podem pegar, vocês podem fazer do jeito que você quiser, né? Você pode virar ela, dar uma olhada para ver como é que tá, entendeu? Não tem problema algum, tá? Eu já vi gente falando que só pinta só em cavalete. Aí tem medo de virar a tela, sei lá. Tem uns medo bobo, né? Mas assim, não precisa ter medo, né? Não morde, tá? Quem tá começando agora também, não precisa pintar no cavalete. O cavalete é só se você tiver, né? Se você tiver o cavalete, beleza. Aí você vai pintando com o cavalete. Mas se você não tem, aí não vai pintar, então, né? Se você não tem, você pinta até no chão. Entendeu? Ah, vai embora. Do mesmo jeito que eu ia fazendo aqui no cavalete, faço aqui também. Tá? Sai do mesmo jeito. Não tem diferença nenhuma. Vou delinear ali as folhas, né? Então, se você tiver uma. Alguém que esteja falando que você não pode pintar fora do cavalete, né? Ou porque você viu uma pessoa pintando assim no chão, em qualquer lugar que ela quer, né? Não tem uma coisa que eu fale para vocês que. Ó, não pode, tá? É o que eu falo para vocês. Eu acho que a arte, ela pode ou tudo ou quase tudo, né? Se não pode tudo, ela pode quase tudo. Eu sou bem eclético, gosto de vários tipos de arte, né? Não tenho muito. Ah, só gosto de arte assim, né? Impressionismo, só gosto de expressionismo. Não, eu gosto de tudo. A gente tem que ser mente aberta para absorver as coisas também, né? Tá? Então esse vídeo aí é bem curtinho, só para vocês verem. Só para ter noção, né? Porque muitas vezes você vê alguém pintando com a tela no chão, não é nada demais. É porque a pessoa gosta mesmo. Ou porque ela não quer pintar no cavalete, né? E é isso aí. Tá? Uma pergunta bem básica, né? Mas é bem corriqueira também, né? Muita gente às vezes fica meio com medo até de fazer isso, tá? Não pode ter medo. Tem que arriscar. A arte você tem que arriscar também. Quem não arrisca não petisca, né? Não é esse o ditado? Então, é isso aí.
Agora eu só vou fazer mais uns detalhes ali, pronto. Certo? Então é isso, respondido, tá? É, você pode pegar a tela e pintar do jeito que você quiser. Como você quiser. É, não se importe se alguém tá falando que colocar no chão não é prático, não é isso, não é aquilo. Prático é você fazer o teu trabalho do jeito que você acha que é melhor, né? Ninguém vai falar para você do jeito que é mais prático. Mas às vezes eu não uso cavalete, jogo no chão mesmo e pinto no chão, entendeu? Beleza? Então é isso. Se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o vídeo. É, qualquer dúvida, sugestão, crítica, posta aí que assim que possível eu retorno. Tchau, galera. Arte é vida. Valeu.